Olha o burro, velho, tu é doido. Machizão, ó. Cara, eu vou por tudo ou nada, também. Aí. E aí galera, tudo bem? Chegou a hora de gravar X1 dos Cria no Galaxy A10, beleza? Bora lá então. Eu vou botar squad aqui pra ninguém chamar. Personalizado. Só vou procurar a sala aqui, quando eu achar eu já inicio, beleza? Senão demora demais. No botão de pular, tem que ajeitar isso aqui. Eita, a Brasília tá bem aqui, mano. Olha o bug. Ave Maria, não dá não. Matei. Todo bugado. Aí eu pego essa P40. Você tá de 12 também, né? Ah, então vamos de 12. De 12. Vai ficar trolando? Tu para de trollar, seu filho da mãe. Olha o bug, velho. Tu é doido. Mó X1, velho. Cara, eu vou por tudo ou nada, tô nem aí. Galera, estou com essa gameplay aqui para avisar que o canal de gameplay começou, pessoal. Estou postando várias gameplay tops lá, beleza? Vão lá, galera. O link vai estar na descrição do vídeo aí. Dá aquela força lá. Se vocês quiserem ver as jogadas mitos do Tecnoise aí, vai lá, hein?
Vai ser muitas gameplays jogando com inscrito, muita novidade lá, hein? Não perca não, beleza? Fui, galerinha, fica um pedacinho da gameplay aí, jogando aí solo versus duo, meu amigo morreu, galera. Fui, galera, falou, um forte abraço pra vocês. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know. On the playground, hoping I can find my way to the land. Feeling down, I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide.